Análise de solo dita tradicional, ela vai requerer a coleta de amostra, na sequência a sua amostra vai ser encaminhada para o laboratório e assim ela vai ser submetida a alguns procedimentos de digestão, extração, para você determinar ali os elementos, os nutrientes de interesse, né? Então eu faço uma pergunta, né? Será que é possível, eu determinar, por exemplo, a concentração de um determinado elemento no solo em alguns segundos, né? Isso é possível, né? Isso é possível e nós estamos analisando o solo com essa rapidez, né? Fazendo uso da fluorescência de raio-x portátil, que hoje a gente considera que é uma das principais inovações da ciência do solo no mundo todo. E o nosso grupo aqui do DCS, do Departamento de Ciência do Solo, tem trabalhado muito forte nos últimos anos, né? Em razão disso, hoje nós temos um destaque, um reconhecimento internacional, na área. Então, é uma análise que a gente diz que ela é ambientalmente correta pelo fato de não fazer uso de reagentes, não gerar resíduos poluentes e em várias situações tem sido uma ferramenta valiosa, poderosa para análise de solo.